Salve, rapaziada! O Mil Grau aqui, começando outro videozão na garagem Mil Grau também. E família, vocês que tanto pedem vídeo empinando, mano, ainda mais que nós tá de nave nova. E eu, mano, tô ansioso pra empinar. Porém, mano, nós tem que ter um cuidado com a moto nova, né, velho? Que cuidado que é esse? Mano, já tá em cima da moto, velho, nem... Ah, velho. Sabe que cuidado que é esse, mano? Pra poder empinar nessas motos aqui, mano, tem que desativar o ABS, tá ligado? E ela tem uma função de desativar o botão. Não, o ABS, ela tem outra fita. Não é só ABS não, mano? Não, ela tem um... de tração, mano. Ah, velho. Então é duas então coisas, é duas mano. Coisas que tem que desativar antes de poder levantar. Mano, você sabe por onde começa? Olha o tanto de botão, família. Ela tem piloto automático, tem eu sei. Seta, tem... Esse aqui é o da buzina, eu sei. Aqui, tem um botão aqui que ele, mano, mano peraí, várias funções. É tem outro botão... Aqui é, mano, piscaleta, né? Nós já sabem. Porém, mano, tem outro botão aqui também, ó. Uma casinha, né, velho? É, que é pra mexer no computador de bordo dela, família. Essa moto tem muita coisa no painel, velho. Como eu tava falando no vídeo anterior. E como eu não sou acostumado, mano, com moto, com essas tecnologias, eu vou ter que ligar, mano, pro rapaz que me vendeu ela, que é o Rossi, dono da MR Motos. Pra ele me auxiliar, mano, porque isso, velho... Se nós erra ali e não desativa direito, mano, quando nós frear o ABS, ele, tipo, ele freia por nós, ele não é nós freia do jeito que nós quer. Ele que entende lá e não deixa a moto derrapar, e acontece que muitos mano vira justamente por isso, que não desativa o ABS. Esse aqui, ó, é um sensor do ABS, mano, que utiliza isso aqui, ó, você vê isso aqui em alguma moto com freio a disco, mano, isso aqui é do ABS, ó. A Hornet, mano... Ela não tinha nenhuma tecnologia dessa. Quem que veio essa moto aí já? Já tá aqui, né? Vem aqui em casa direto. Esse tanto de botão aqui, mano. Você sabe qual que ativa o ABS? Eu sei qual que pisca o farol. Que foi eu que te ensinei, Foi tu que me ensinou, né? Você sabia, eu te mostrei lá onde ele aumenta e abaixa o farol. ABS, mano. ABS controle de tração, mano. Olha eu aí. Não posso ver, não. Lembrando que ela tem piloto automático, tem tudo, mano. Olha tá, tudo de mas botão, ela mano. Não tem desenhado, né? Então tem que ser olhando no painel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui é 3 botões em 1, né? 10, 11, 12, 13 botões, mano, tem ao total. E aí? Eu acho que é esse aqui. Esse aí. Esse aqui tem um M, mano. Olha ali, ó. Menu. Menu. É mesmo, né, mano? Menu. Faz sentido, né? Mas faz a casinha, sentido, que é uma casinha, que significa? É pra quando chegar em casa, você aperta o botãozinho, né? É não, família. Alguma configuração do computador de bordo, velho. Vamos aqui, então, seguir a primeira instrução do David, mano. Que pela lógica aqui, né? Ele falou que achava que era por esse botão. O Xande falou que era menu, né? Não, David falou que é menu. David falou que era o menu. Isso. Então bora aí. Ligou a moto. Toda atenção. Toda atenção, mano, voltada pra essa hora. Mano, vamos apertar esse botão aqui pra ver o que acontece, ó. Mano, agora complicou mais ainda, mano. Agora complicou mais ainda. Olha aí. Ele tá desativado aqui já? Mano, aqui? Não, mano, aqui é normal quando ele fica... Não sei o que quer dizer. Tá piscando, né? Então primeiro vamos ver esses botão aqui, família. Esse aqui que é o farol. Então onde nós já anula ele, né? Aqui é o do LED. Olha aí. E a HD aí, David? Mano, só o LEDzinho dele é chave demais, hein? Ilumina forte demais esse LED, família. Porém, liga o outro aí, David. Eu vou colocar a super branca aqui, mano. Vai ficar chave, vai ficar chave. Vai ficar chave azul com a lâmpada super branca. Mas vamos lá o que interessa, mano. Nós apertou o botão aqui e olha o tanto de menu, velho. Pra fazer curva. Cadê, mano? Eu já me confundi aqui, ó. Pra fazer curva aqui. Subir montanha pro. Chuva. Mano, não achei, velho. Aqui é só o farol. Aqui não faz nada, deve ser o piloto automático, mano. E aqui, mano, aqui é farol de milha, velho. Porém, esse modelo não tem farol de milha. Se ativar, apertar a casinha lá, o que que acontece? Pode apertar? Passa muito cuidado, velho. Pode, mano, apertei. 1, 2, 3 e apertei a casinha. Nossa, mano. Ave Maria, tanto de configuração aparece. Olha o tanto de configuração que aparece, família. Ridinho, eu não sei nem o que que é isso, mano. Não sei nem falar. Quanto mais... Aqui, opa, família. Ativado, moleque. E esse TC ali é o quê? Esse TC aqui, velho, é controle de tração. Tem as informações pra desativar também, velho. Mano, nós já vimos algumas configurações aqui no painel, porém ainda não tenho certeza. Vou ligar aqui pro Rossi agora, mano, pra confirmar como é que desliga esse painel aqui de uma maneira mais rápida possível. E que eu tenha certeza que tá desativado, né, família? Porque não basta nós só, tipo, desativar e nós pensar que tá desativado na hora que nós for empinar, mano, a moto não segurar e nós, mano, ter um prejuízo de quebrar a moto, velho. Bora ligar aqui pro mano Rossi. Vamos ver se ele tá disponível, né, mano, se ele não tá na loja trabalhando. Fala, boa pra nós, meu mano.
Boa, bom? Bom, passa. Me ajuda, mano. Tô precisando, velho, desativar o controle de tração ABS da minha moto pra poder empinar, velho. Cria vergonha, não pode fazer isso não. É louco, tem que desativar tudo, viu, pra ficar no modo hardcore. Vamos configurar o painel dela, ó. Tá perto da moto aí? Tô, mano. Sobe em cima da moto. Subir em cima da moto? É, sobe em cima da moto pra você ter a mesma sensação que eu tô tendo, porque eu tô em cima de outra moto aqui, igual a sua. Caraca. Ah, bom demais, mano. Pronto, passa. Tira a chave dela ali. Pronto, tá ligado. É, no punho esquerdo do lado da embreagem, tem o botão da luz alta, da luz baixa, tem o botão do modo de pilotagem. Viu aí um Mzinho? Ah, só vi. M. Você vai apertar ele aí, você coloca até parecer uma pessoa com capacetinho aí. Isso aí vai ser teu ponto 1000 graus. Uma pessoa com capacetinho? É, apareceu mesmo? Não, mano, não apareceu não. Então vamos colocar outro modo, vai ser o seu modo então. Tem um modo que tem uma estrada em linha reta. Estradinha. Achei ele? Achei. Beleza, é só pra você saber como vai ser o modo que vai ficar desligado, tá bom? Beleza. Aí no punho direito, do lado do acelerador, tem um botão com a casinha aí. Aí apareceu aí, main menu, não apareceu? Aham. Aí tem right mode, não tem? Tem. Aí no punho esquerdo, debaixo do botão da seta, tem um botão de navegação embaixo. Você vai apertar ele pra frente. Vai entrar no right mode aí. Ah, sim, deu certo aqui. Aí vai ter right mode. O que tá escrito aí? Tem high, road, sport. Off-road, off-road pro. Então vai no road aí. Aí você aperta pra entrar nele. Pronto. Entra no ABS aí. Sim, ABS. Aí o que apareceu? ABS road. Ah, aqui, mano. Achei. Achou off-road pro? Já tá desligado aqui, mano. Pronto, aí você vai desligar no off-road pro. Aí tem um mapa, não tem? Tem. Entra no mapa aí. Certo, off-road. Aí já coloca o esporte pra ela ficar o mais canhão possível aí. Esporte. E a off-road é o quê? É pra andar na terra. E esporte corre mais. É, esporte é pra ter mais desempenho. Ah, da hora. E rain é como? Rain é mais fraco? É, mais fraco, pra andar na chuva. Ah, da hora, mano, da hora. Já deixa no esporte aí, que você já tem o dono da máquina mesmo. Não, demorou então, mano. O controle de tração também. O controle de tração ele não deixa empinar e não deixa derrapar. Quando você desliga, ele deixa fazer tudo. A moto faz o que você quiser. Ah, isso que eu tava precisando, mano. Certo, aqui já tá desligado então no Pro. Desligou mesmo? Desligou tudo? Tudo. Agora você vai apertar o botão da casinha de novo. Apertei. Voltou pro painel, não voltou? Aham. Uhum. Aí agora você vai no lá no modo no punho esquerdo. Aí você vai escolher o off-road pro que a gente configurou. Ah, agora lá tem um capacetinho, mano. Agora tem um cara lá com capacetinho pro. Apareceu o cara do capacetinho? Aham. Uhum. Na hora que você escolheu o pro, apertou o botão no punho esquerdo pra selecionar aí. Aí ela vai aparecer aí, ó. Ah, mano, apareceu e parou de piscar. Ah, tá liberado. Mano, valeu demais, ó. Valeu demais. Juiz, hein? Vou precisar, que essa é foguete, mano. Valeu, hein? Então, falou, abraço. Abraço. Família, como vocês viram aí, mano, é complexo demais pra mexer no painel da Tiger, mano. É muita informação que tem. Você configura tudo, mano. Tudo mesmo. Só por aqueles botões ali, mano. Pelo painel, você não precisa levar nem oficina, não precisa levar em nada. Ó, o moleque de nave nova também. Você tinha noção, mano? Você tinha noção? De como tá te falando? É. Mano, é difícil, né, mano? Eu descobri isso aí. Tem que fazer um estudo na NASA. Você viu, né, parceiro? Você que acompanhou e segurou a câmera, mano, o bagulho. É difícil. Dá trabalho, viu, velho? Dá trabalho, mano. Mas é muito importante aprender, porque isso aí salva, entendeu? Salva, mano. Salva demais. Velho, pra quem não sabe, se você empinar com a ABS, já era, mano. Você cai. Na hora que você for precisar usar o freio, você cai. É certeza, 100% certeza. Então a gente tem que aprender isso, velho. Então, pra você que não viu direito, mano, a moto vem aqui, ó. Aqui já tá tudo desativado, ó. A ABS ele tá fixo, né? Controle de tração ali, ó. Olha aí, ó. Controle de tração tá desativado. E ele tá aqui, mano, no modo. E ele tá nesse modo aqui, ó. Modo Pro e o cara com capacetinho aqui, mano. Você aperta esse aqui, ó. Aí vai entrar nessas opções. Você vai configurar os modos, mano. Esse modo aqui, ó. Off-road Pro. Você, no ABS já vai estar desativado. Aí o mapa você coloca, mano, no mapa Sport, que pra moto correr mais. Aqui é médio, que é mais fraco, entendeu? E off-road é pra andar na terra. E beleza. E o controle de tração, mano. Você vai desativar, ó. Já vai. Aqui tá marcado pra desativar ali, ó. Beleza, mano. Feito isso, você configurou o modo off-road Pro. Feito isso, beleza, mano. Você vai vir nesse menu aqui, ó. E aperta aqui, então primeiro tem que sair do outro. Lá pronto, saiu do outro. Aí você vem,
aperta esse aqui, aí ele vai no original, vai estar nesse modo aqui, ó. Aí você vai colocar no modo que você configurou, que é o Pro. Mano, feito isso, você aperta aqui e já era, fio. Mano, desativado, tá pronta pra empinar, só falta testar, né? Testa igual quando você testou o freio da moto lá, você colocou aí. É, mano, é desse jeito. Não, família, da nave assim, eu indico pra vocês testar o ABS, mano. Quando você freia ele, que tá com o ABS ativado, ele tipo dá uma tremida no pedal, mano. Então você acelera, mano, e usa o freio, mano. Se dá essas tremidas e a moto não derrapar, o ABS tá ativado ainda. Se você apertou o freio, mano, o pedal não tremeu e a moto derrapou mesmo, pronto, mano, aí você tem a certeza que tá desativado. Você tem a coragem de testar primeiro, parça? Eu tenho coragem. Empinando? Empinando não. Como tu falou, a nave tem que ir na manha, mano, porque se foguete virar, mano, é prejuízo, entendeu? Prejuízo demais. Se ele não cair em cima de você, hein? Então é isso, família. Esses são os primeiros preparativos, mano, pra começar a empinar a Tiger Chef. Não, Tiger Chef ainda não, né, mano? Que eu tinha pedido pra vocês comentarem o apelido dela, né? Então, os primeiros passos pra começar a empinar a família. Eu vou testar tudo aqui, família. E no próximo vídeo eu já trago empinando pra vocês. Demorou? Curtiu, mano, a configuração da Tiger? Já deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. E a Sotona Chave é no Instagram, hugo.milgrau, primeiro link da descrição. Mano, e outra... Segue o Rossi também e o canal da MR Motos, perfil deles, pra você estar por dentro de preço de moto e tudo. Vocês têm um sonho de conquistar a sua moto, mano. Vai lá, que eles dão maior assistência. Olha aí pra vocês verem. Não sabe nem desativar o ABS. Liguei lá e eles, mano, me ensinou. Então é isso. Tamo junto. Um salve pra geral. Fui!